Oi. Vai tomar no cu, mano, é diabo que está tá totalizado. O bagulho é o seguinte, rapaz. É um o do pai teve 50% de bônus no Zé Depois Depositou 100, ganhou 150. Depositou 200, ganhou 350. Depositou 300. Tem conta, mano? Independentemente, 50% de bônus, mano. Em qualquer depósito com cartão, skin, boleto, pai. Só não ganha profit. Quem não quer, quem sabe, faz ao vivo, certo? Três almoços pra você de prima e respeita o pai que o inimigo vai cair. Se liga só. Três, dois, um. Chama, Dami! Tá <laughs> Felipe Slaughter, pega, pai. Você que não tem que quer ter, irmão, ó. Link na descrição. Cupom FPS, 50% de é bônus. O melhor e maior site de apostas do Brasil e do mundo. Dread Rock aí, já falou, então você tem que respeitar. Tá? certo? Gonet, link na descrição. E, rapaziada, tá rolando um sorteio desse kit foda de 8 mil reais. Pra gerar o usar meu cupom lá no CS Gonet, Formulário na descrição. Nesse eu, triplex aí. Nesse triplex. E morar, ele, meu editor. Isso, é verdade. Eu lembrei eu agora. É, o Apple, Daniel. Talvez ele esteja assistindo agora ali para editar um corte para pôr <laughs> um Beijo, Ata. Te amo. Como é que é o nome dele? Tá, é o apelido e Daniel é o nome. Daniel. é chamamos de Ata só. Mas voltando à história, no caso, do Tinder, a história engraçada um amigo meu lá, daí ele foi com uma amiga dele e tal, daí ele chamou um outro carinha, que é o Fek que é um parceirinho também ele foi com a namorada dele, e aí tipo, tava dois casal, e eu sozinho, né falei, mano, vou intimar alguém do Tinder, que né? que eu tô tocando ideia, vou ficar segurando vela aqui, né, né? pai, né, deu um time, uma mina lá e tal, nós jogando um truque embalando, daí isso era umas meia noite começamos a jogar um truquinho, né, conversando e brincando, e, eu nunca, se assim, é tomando gole, passa tirando as filas Daí uhum. deu umas três e meia da manhã a menina surtou com a negada e falou, não, vocês podem se arrancar daqui, não sei o quê, porque nós estamos culpados. <laughs> Foi tocando a negada na minha casa e eu falando, mas e daí? E ela, não, não, pode vazar, pode vazar, pode vazar. Meteu logo, acho que ficou bêbado, sei lá. Pode vazar, vocês tudo eu, eu, eu falei assim: não, rapaziada, pode ficar aí, essa menina tá. tá eu falei de canto, Oxi. né? Falei de canto. E ela já tava meio louqueando, fazia a hora, armazória, ela montando um host na argila lá, daí a mina veio, tipo, dar palpita, e ela falou: né, você quer montar, você monta. Então jogou no peito da menina, metendo louco na minha casa, eu falei, isso aí tá me né? <laughs> Daí daqui a pouco foi tocou todo mundo. Falou que não, eu tava culpado, que era pra todo mundo ir embora. E os caras se sentiram assim, oprimidos e foram mesmo, embora. <laughs> Eu falei, ó, oh, os Se caras. Tá sentindo oprimido. Daí, beleza, né? Outro dia, dormindo, lá, outro dia de manhã. ela Pegou e deitou lá. Eu tava eu e Eduardo esse dia, nós Isalou o prêmio com ela, né? Eu tava, eu tava puto já nem. Né? Nossa, expulsou, né, né? Beleza. Outro dia, acordei cedo, assim, às 9 horas. Falei, oh, vamos ir que eu vou te levar lá, não sei o que ela. Não, que eu vou ficar aqui. <laughs> Mano. Vocês fizeram. Você, Primeira você, vez que eu encontrei ela você na vida. Eu muito rápido, tá? Vamos voltar a história Vamos aí voltar. que eu perdi uma Vamos parte regular. dela. Aonde? Se, a, essa. A, a doida que tava. Metendo louco e... na negada, nunca vi na vida. Primeira vez que eu saí com ela. Tá. Ela e, topou... Mas ela dormiu com você? Sim. Aí no outro Vocês dia. Vocês deram uma zinha então. Ou várias zinhas, não sei. Sim. Essa parte valeu a pena, pelo menos? Cara, <laughs> pra falar real, sim, pelo, pelo transtorno, não. <laughs> Pelo transtorno, porque vai ter mais ainda. Daí, 8 horas da manhã eu acordei. Eu falei, viu, vamos vazar aí que eu tenho que fazer uma parada, mas era papo, né? Que eu tava minha pistola já. Daí ela. Não, que eu vou ficar aqui, não sei o quê. Eu falei, é, você vai ficar aí? Então, beleza. Catei minha caixinha. A mina que você, é. a que você chamou lá do Tinder. Isso. Tava. Que ia ficar lá dormindo. Acho que é Mas ela tava sob efeito de drogas, Não tava. Não tava, ela tava, tava de boa, sabe qual que era o problema? É que ela não tinha, eu acho que pra onde ir, porque ela mentia pros pais dela que ela ia aí posar em casa de amiga, alguma coisa assim, não podia ir embora antes do meio-dia. Ah. E eu queria que ela vazasse, mano, porque eu tinha que fazer umas paradas, eu não ia deixar ela sozinha lá em casa, né? Nunca vi na vida. E eu tocando, e ela não queria ir, que eu ia ficar aqui, não sei o que só que ela não falava isso, ela falou isso só no final, né? Não, que eu vou ficar aqui, não sei o quê. Eu tenho aquela caixinha minha, uma JBL Party Box 300, e torei o pau no som, assim, ó, botei uns que aqueles bitzão. Uh. E botei do lado do quarto assim, botei no atalho vamos ver se ela vai ficar ainda. Catou, levantou, pegou minha coberta, desceu lá embaixo, deitou no sofá. Eu falei, não tá, tá brincando. Falei pro Eduardo, Eduardo, vamos, descer lá com essa caixinha de som, de volta e lá e pô, de novo. E ela, vocês me tirando. <laughs> falei, você que tá me tirando, mano. Tô falando pra você que eu tô culpado, não sei o quê. Daí eu falei mais é grosso com ela, ela, você tá me expulsando? Falei, tô, tô te expulsando. Daí ela, tô, tá bom. Aí foi, catou, catou os bagulho dela, foi ali pra frente. Falei, viu, quer que eu te leve embora, lá Meteu louco nem mesmo, você me xingar? Ah. né, porque será que você é pau no cu, desumilde não sei o que Eu falei, é mas, falei, mas eu falei, mas eu falei pra você que eu preciso ir fazer uma parada lá importante, que eu não tem como ficar sozinha aqui, que eu nunca teve na vida para Não, porque não quero. Daí não quis que eu levasse ela embora. Daí ficou sentada lá na frente lá da casa. Gente. Daí minha mãe esse dia eu tava lá também, tá ligado? Aí ela, minha mãe, viu assim, menina sentada lá. ela disse que. Ela bateu palma pro vizinho, pediu pro vizinho trazer um gole d'água pra ela. Meu Deus do céu! Juro por Deus, parece mentira, juro por Deus. Minha mãe falou assim: é, Essa menina que estava ficando, não sei o quê. Eu falei, infelizmente, <laughs> a, gente, infelizmente. a gente se embala, né? Mas foi feiura com né, A menina nunca mais. Daí, nossa, só essa mesmo, na real, do Tinder que foi. O resto foi, assim, foi... o resto foi bom. Oh, conheci muita gente interessante lá, na real. Até hoje eu mantenho contato. Assim, pessoal que tipo, é bom estar junto, tá ligado? Ah, é? Oh. Tirei umas pira na. Na zona também uma vez. Ah, é? Você já foi? Foi. Não vou contar aqui, mas é. é... Conta, <laughs> conta, conta, conta. A fita foi o seguinte: foi eu, meu editor e mais um mano aí. Grande bolinha. Na, bolinha. O, o vulgo do cara. Hum. Aí, nós foi lá. Esse foi pai, mano, que né, os caras queriam matar, na né, O negócio foi o seguinte, nós foi, nós, tipo, bebeu uns gole e tal, mas ela não queria, ela não tava afim de transar nem nada, nós queríamos queria tirar uma pira só, só para dar risada e se zoar. Aí, catamos três meninas lá e, tipo, era valor para ir em três quartos diferentes, né? Não, queremos tudo no mesmo quarto. Daí, ela, não, porque não dá, não, tudo no mesmo quarto. dela vai ser o mesmo valor. Falei, então vamos. Daí, era, era uma cama só. Daqui a pouco <laughs> a gente entramos, sim. Daí foi pai, talvez, a nossa parte, mas na real a gente tava no nosso direito. O que acontece? É. Um do, dos caras ficou acanhado ali, mano. Ficou mais de boa, né? Não fez nada, ficou só de, de, de ideia. Fez uma sessão psicológica ali sim. no momento. E aí eu, eu, eu Boli já meti louco pra cima, né, mano? Daí, pá. Daqui <laughs> a pouco quando eu comecei a mudar uns... Uns tapas mais forte, tá ligado? Uh. Daqui a pouco a mina ficou puta, mano. Não sei se ela tava pistola com nós, já cantava meio bêbado e demais. Aí F... é, é pai, pai não, é. eu entendo a dela, tá ligado? Bêbada. Só que tipo assim, ela nem falou nada, mano. Ela pegou e saiu sim, saiu lá pra fora. Falou, não, porque não quero mais saber, não sei o que, e canelou. E aí nós tinha lá mais um bom tempo ainda, mano. Eu falei assim, mano, tá errado. Se ter lá cobrar, se assim, ia lá com o cara, não não? não queremos nosso dinheiro de volta, não sei o quê, que, reclamemos, reclamemos, não Meu indo, Deus, mano. FKS, o que, que é isso? Mano, mas é porque era, quando a gente acabado. De chegar em Curitiba ali, nós tava muito. Na, pra nós era. Tanto que teve altas vezes já de e polícia ali em casa, que nós tava embalando demais. Era coisa, era tipo Pesada nova, numa cidade nova, sem os parentes, primeira vez morando sozinha. Mas uhum. só se embalava. Aí, no final das contas, a segurança, lá seus tocando, nós né, se puxar, <laughs> puxar a arma, botou nossa foto no negócio, falou que nós não entravamos mais lá. Nossa. Mas não foi tudo, não foi pra tudo isso, mano. É porque nós. Você não sabe se tava bêbado, vai que você Não, mas tava eu lá. lembro, não. Eu, tipo assim, ó. Sempre que eu, que eu bebo, eu nunca bebi a ponto de ficar tipo fora de si e não lembrar o que eu fiz e eu fazer feio e falar, se eu fiz isso? Não, eu sempre tive, a não ser uma vez só, com 15 anos, que eu tomei um coma alcoólico, mano. Nossa, sério? Piazinha burro, né, cara? Aí fui tomar uma, uns gole com uma rapaziadinha lá, e os caras tomavam mais tempo, né? E eu falei, né? Me dei, que se de louco, me dei, que eu vou e fui virando, pão, pão. Daqui a pouco, te sobrou um resto, mas cai, assim, eu virei tudo. Sair trançando as pernas, bambaiando para pagar. aí que a pouco caí, tive que ir para o postão tomar sorriso. Caralho, altas tristes. Nossa, alta com 15 anos, eita. 15 e quem anos. é que te levou? Quem é que estava então, lá? Então, aí os caras que estavam comigo me deram uns tapas na cara lá. Eu não levantei. Eu ter que chamar ambulância pra esse cara. Ele chamou ambulância, uma vez me levou para o hospital. Meu pai foi me buscar lá. E aí, seu pai? Foi ah, no daí gravo? é pai, né, mano? Uma cena. Você fica, tipo, mal consigo mesmo, né? Nem por você. Se acontecesse isso comigo e eu fosse pra lá e voltasse, eu ia ficar mal comigo mesmo. Eu ia falar, nossa, fiz feiura, mas ia ficar de boa ainda. Agora teu pai e tua mãe ficar sabendo essa cena, daí é fina ainda, mas você com 15 anos, mano, imagine. Falei que aí num bagulho da, da igreja lá, voltei. Nossa! Que igreja é essa, né? Que, que baita... voltou em como o código da igreja? Que baita igreja. Que tomou Mas, o então... vinho todo do padre lá. Que... Mas só essa vez, mano. O resto nunca mais, tá ligado? Eu quando tomo assim, eu fico de boa. Essa vez os caras, na real, nós saiu lesados né, com a situação. É, né? Vocês foram sacana com as meninas, coitadas. Não foi, juro por Deus, cara. Te fala que nós tava pelo justo ali ó, no momento. Tava pelo justo. Só que... É que. Quando o homem se junta, ainda mais, né? Que você falou que você estava empolgado, assim, bababá. Não sei não, hein? Eu não sei não. Você, como que se, se empolgou na hora do Gustavo com as minas lá? Coitada das minas. Mas o Gustavo falou assim, ó, viu assim? Não, paremos. Ela só canelou. Sim, mas elas não falaram? Não falaram, juro por Deus, mano. Eu, eu lembro. Elas estavam de maldade com nós, cara. Tanto que nós contou certinho lá quanto tempo deu. E chegamos no caixa lá, o cara, não, porque já deu mais ainda. Estavam roubando nós na caruda. Só que aí eu falei, ah, que nós somos. Nós, enquanto uns caras aí que estão armados, é, vamos barato. fazer eles o quê? Vão, eles vão defender as funcionárias deles lá, que estão trabalhando no. E ainda vou. Queriam, quiseram por aqui, começar, que quiseram economizar no quarto. <laughs> Levar todo mundo para o mesmo quarto. Aí Ó, acho que eles não gostaram muito disso. É aí. lá não. na linha verde, lá não vão. Quem mora em Curitiba, não vão naquele lugar. <laughs> Como é que os caras. São... Ela é, é... Não compareçam. Se os caras me achavam me cobrar. Mas não compareçam lá, que são tudo ladrão. Isso que é verdade, mano. Me roubaram lá. saí sair desado com a situação.